tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Vou gravar aqui um vídeo para vocês. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente. Você que é novo, que está chegando agora, seja muito bem-vindo aqui ao canal da Paty. Esse cantinho aqui tem espaço para todos. Hoje o vídeo não vai ser de rotina em casa e nem no sítio. O vídeo de hoje eu vou fazer na loja. Preparei aqui um chá de lingerie na loja e vou mostrar para vocês a organização que eu fiz na loja para dar o espaço antes do dia do chá. E vou deixar também alguns momentos do dia do chá aqui registrado para vocês. Então, deixa de conversa e vamos pro vídeo. Olha, meninas e meninos, eu estou fazendo aqui um rebuliço aqui na loja porque eu preciso de um espaço para fazer a ornamentação do chá. Eu quero tirar essa vitrine daqui. Essa vitrine é onde fica as maquiagens, também alguns acessórios. Preciso tirar ela daqui porque eu quero essa parede aqui vazia para mim colocar alguma ornamentação aqui. Vou tentar colocar ela onde está lá aquele balcão. Vou ver aqui o que é que eu posso fazer para organizar, para ficar com espaço melhor. Tentar adquirir um espaço que aqui eu não tenho muito espaço. Olha só como tava aqui, tava tudo aqui. Aí eu tô tirando pra organizar, deixar tudo limpinho aqui, que eu vou deixar bem arrumadinho. Que o nosso chá tem que ficar impecável, porque nossas clientes merecem o melhor. Tô tirando aqui todos esses produtinhos eróticos que tá aqui dentro do balcão, que eu quero fazer com uma limpeza, organizar o balcão. Como vou mudar de lugar, né? Preciso que ele fique um pouco mais leve. Já aproveito para fazer toda a limpeza. Também tem aqui alguns perfumes importados. Gente, esses perfumes é tudo de bom. Quem conhece sabe muito bem do que eu tô falando. São maravilhosos. Eu vendo aqui também na Linda Lingerie. Aproveita e vem escolher o de vocês. Shadow to my life, did you fever? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Como o formato aqui das flores já está bonita. Imagine vocês quando tiver todas prontas. Eu estou amando aqui essas flores. Clécia está arrasando. A Clécia continuou com as flores, colando aí as pétalas para ficar o formato das rosas do jeito que a gente quer. Enquanto isso, eu fui resolvendo outras coisas.
Olha, gente, até miniatura de sutiã recortado já tem aqui. Então, gente, já estamos nos fins. Os últimos detalhes estamos acabando de colocar no lugar. Colocamos ali aquele vaso com a jujuba. Aqui falta colocar o suco, que a gente vai deixar para na hora. A ornamentação na parede eu achei que ficou linda. Os manequins ficaram todos arrumados. E estamos acertando alguns detalhes. Olha lá os conjuntos, as camisolas. Muito bonitas estão as camisolas. Tem ali uma caixa que não vai ficar ali, né? Com certeza. Os conjuntos estão lindos, maravilhosos. Olha só, esse cantinho ficou super encantador. Deixamos ali as bolsas, a manequim com esse conjunto da Dornella que está maravilhoso. Temos ali algumas taças, os presentes que vai ser sorteado. Ainda está faltando presente, não está todos. Cestinhas com balas. E nessas taças a gente colocou, em algumas a gente colocou doces, em outras a gente colocou esses produtinhos eróticos. Ficou bem bonito aí, ó. Essas duas taças mesmo tem. Esses aí são produtos eróticos. Super eu indico esses produtos. Não poderia deixar de colocar aí o nosso casalzinho João e Maria. Você aí que está assistindo o vídeo, não esqueça de deixar o joinha, dar um gostei aqui para o canal fortalecer e eu já te agradeço desde agora. Estou aqui toda feliz, estou aqui no salão Espelho Meu. A Fabrícia já começou aqui dar os primeiros passos, vai me deixar um pouquinho mais loira para eu ficar aí bem bonita para vocês, tá? Eu estou aguardando você no vídeo inteiro. Esse vídeo aqui vai ser um pouco longo, porque é o preparativo do chá que eu estou fazendo aqui na loja. Por isso que eu também vou me arrumar, né? Aí estou aqui mostrando para vocês também alguns passozinhos. Eu amei o meu cabelo, gente. Achei que ficou do jeitinho que eu queria. Super amei mesmo. Já estamos nos arrumando. Olha só, nós aí na loja já estamos recebendo nossas clientes. A gente não gravou a entrada porque nem todo mundo gosta. E aí eu evitei, porque eu sei que tem pessoas que não querem sair na gravação. Teve gente que até desistiu de ir para não tirar foto. A gente tem que respeitar cada um, né? Olha aí as meninas todas conversando. Viu? Também. Falou que desce? Eu e Maia aqui, ó. No YouTube. Vamos começar com o primeiro sorteio do dia. Hoje vai ser cinco sorteios. O primeiro vai ser agora. Nossa cliente está aqui prontinha para pegar o primeiro bilhetinho que vai ser sorteado. Vamos ver quem vai ser a felizarda. Quem foi? Ria. Ah, já sei quem é esse aqui. É a menina de Roberto. E vamos agora para o nosso segundo brinde. Estamos aqui com a nossa cliente e amiga Clécia. Ela que vai pegar aqui um sorteado ou uma sorteada. Quem será o felizardo dessa vez? Tatiana Carneiro da Silva Souza. Preparei esse vídeo aqui, gente, para vocês, porque o canal da Paty, ele mostra o dia a dia dela. Como eu tinha passado esse dia, na verdade, não foi um dia que eu fiz tudo isso que eu mostrei para vocês. Foram mais de uma semana, a cada dia a gente fazia algo.
Eu agradeço muito a minha amiga Clécia Maísa, ela me ajudou bastante. Como vocês viram aí no vídeo, tem bastante ela, minha amiguinha, né? Sem ela, eu não teria conseguido fazer tanta coisa sozinha. Mas, enfim, quero agradecer a todos vocês que participaram desse dia com a presença de vocês e a você também que participou pelas redes sociais. Eu te agradeço bastante e falo para vocês, como clientes e amigos, que se não fosse você, esse dia não tinha acontecido. Agradeço muito a Deus por ter cada um de vocês. Peço muita luz e muita sabedoria e prosperidade na vida de cada um de nós. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe aí bastante like. Pode deixar nos comentários o que quiser saber também, que eu vou estar te respondendo. E vou aguardar todos vocês no próximo vídeo. Mas antes de finalizar aqui, eu vou pedir para você estar compartilhando esse vídeo com seus amigos ou suas amigas, seus familiares, com quem você achar que deve. Que você pode estar ajudando alguém assim, se encorajar para estar fazendo algo que gostaria de fazer e às vezes não criou coragem ainda, e assistindo aqui esse vídeo, possa ser que essa pessoa crie atitudes, expectativas e vá em frente também, assim como eu fiz aqui na Linda Lingerie com toda a equipe, que é a minha irmã e a minha sobrinha Amanda, né? Que você já conhece esse trio, digamos assim. E eu espero que vocês tenham gostado, fiquem todos com Deus e vou estar aguardando aqui nos próximos vídeos. Tchau!